Olha, todo mundo já sabe que o Arthur Nori, nosso grande Nori, é fera na ginástica. Mas nós aqui do Esporte Fantástico enxergamos outras qualidades no nosso medalhista olímpico, né, Claudinha? É, depois de disputar os Jogos do Rio, das merecidas férias, o Nori, olha, dançou na nossa mão. É brincadeira? Tá duvidando? Olha só. A Karine e o Rafael são dançarinos profissionais. Olha a elegância. Essa apresentação deles é só para deixar a gente, esse moço ao lado, de boca aberta. Se liga aí, Atunori. Um giro tipo peão. Impressionante. Parece que não tem fim, ó. E outro bem acrobático. Se é acrobático, também é Nori. Eu fiquei encantado com tudo, com todos os passos, com os acrobáticos. A Karine e o Rafael são os melhores no mundo no que fazem. São hexacampeões mundiais de salsa. Sente só os troféus. Ter uma aula assim exclusiva com eles é pra poucos. Sim, olha, é incrível. É incrível, né? Essa exibição é de final de campeonato? Não, foi só um improviso. Foi só um improviso? Dançar é uma arte que o Nori não domina, mas nunca escondeu o desejo de aprender. É só olhar os vídeos que ele posta nas redes sociais. O que você viu agora dessa apresentação que você gostaria de tentar fazer? Dessa aqui agora. Ah, um negócio muito legal, que ele joga ela assim, que é bem de ginástica mesmo, que é uma estrela sem mãos, que fala, vira 1,5 e ele pega aqui assim. Foi do nada, assim. Jogou ela pra cima e pegou ela aqui, eu achei. Posso te ensinar, você quer? Nossa, mas não, aí. Não tenho mais básico primeiro, só pra sentir. Essa história de trazer o Nori pra aprender salsa começou dias atrás lá no Pinheiros, clube onde ele treina em São Paulo. A gente tava falando com o Nori sobre a volta às atividades depois das férias. Depois já voltei. E quando eu voltei, eu já fiz uma infiltração no ombro, eu tinha uma lesão no ombro, antiga. Até o assunto dança entrar na conversa. Eu sou muito, muito travado, muito duro. Volta e meia assim, eu tô aqui assim, dançando, e todo mundo olha e eu paro. O Nori é tímido, acredite. Dançar em público, só mesmo um... É, um putz-putz, tá na balada. E quando a gente sugeriu levá-lo a uma aula de dança... Vixe, nada, meu filho, é salsa mesmo. Como começar a desenvolver com a gente pra dança? Fácil. É. Todo mundo até me zoa que eu não tenho o remeleixo pra dança. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 4, 1, 2 e pausa. O processo é como se a gente estivesse andando. Uhum. Eu vou andando e eu paro na esquerda da frente, ou alguém me chamou, eu vou. Opa, não, é pra frente que eu tenho que ir. É sempre, ó, pisa, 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 pisa. Aí, 1, 2, 3. Na salsa a gente dança nessa posição que a gente tá, também, tá? Com a mão então, sempre aqui. Na hora que você for à frente, eu vou atrás. Uhum. Tá bom? Então vem à frente com a perna esquerda. 1, 2, 3 atrás. 5, 6, 7. E 1, 3, 5, 7. Uhum. Foi difícil? Não. Mas esse dia. Esse dia. O pisão no pé da professora tá perdoado. Ai, desculpa. Tem que tirar mais rápido. Tá. Tá? Muito fácil. Eu dei uma inversão de mão pra ele. A primeira vez ele fez um pouquinho descoordenado, vamos supor, mas na segunda ele já fez certo. Agora com música. E como que vai pro lado daqui? Antes de ir à frente, você vai ao lado. Calma. 1, 2, 3. E como é que vai pra frente daqui? 1, 2, 3. Agora. Aperta tanto o lenço que eu posso ir à frente. Ah, tá. A esquerda, no caso. A Karine e o Rafael são casados, dançam juntos há 8 anos, tá explicado o entrosamento. E muito bem explicado esse giro. A gente contou. 38 voltas em 18 segundos. A Karine não fica tonta, fala durante a apresentação e ainda tira onda. Teve uma vez, depois de um show, a gente fez uns 100, assim, uns 80, por aí. E depois de o Nori aprender a fazer esses movimentos todos, e deixar o Rafael impressionado. Abriu, tirou e... Pois é. Que
gente quis ver uma apresentação pra valer, né? Vai lá, Pedro. Te cuida, Rafael. O Nori é um sujeito aqui, muito determinado. Não brinque em serviço, não. Eu até comer. Quem diria, tu, Nori, de medalhista de bronze nos Jogos Olímpicos do Rio, a pé de valsa. Ele domina o corpo dele completamente, todos os músculos, todas as articulações. Então, onde eu mandar ele fazer um movimento circular, o reto, ele vai conseguir fazer perfeitamente. Mas, pessoal, sabe aquela estrela lá no começo da reportagem que deixou o Nori de boca aberta? Ô, Nori, a Karine e o Rafael fazem isso há uns 10 anos. Se você treinar mais um pouquinho, eu acho que dá. Eu acho que, tecnicamente, ele é perfeito pra dançar. É. E aí? E se vocês olharem direitinho, eu poderia fazer as amiguinhas que falaram que eu não sei dançar? Dorme com essa.